É, nossa linha é melhor. Rock é um cara aqui pra baixo. Joe, nas nossas costas, um cara correndo pra casa e nas salinas, um na no último andar lá embaixo. Puta, cadê? Ó, tem uma 12 aqui em cima. Meu Deus, essa não rosquei. Ele na última aqui. De baixo ali. Ah, vejo, tá aqui comigo, tá aqui na minha frente, cara. Mas não decide, não esquece de ver onde. Ó, um padrão, nossa, vai matar. Deu bem, eu daqui derrubei. Já. Opa, em cima tá vindo. Não tá vindo. Contou a minha. Cadê de cima? De cima atirou em mim lá, viado. Acabei de ver. Eu tava chegando. Tá chegando. Cadê ele? Tá aqui. Tá correndo pro seu lado aí. Tem mais um chegando lá. Eita porra! Ah, tá do lado, mano. Deu bem. Boa, bom. Tá marcando outro, mano. Tem outro cara tirando no meio ali, atrás da caminhonete vermelha. Eric, desce. Nossa. Desce. Tem um cara aqui em cima da pedra, aqui, ó. Peguei. O da 12 tá aqui do meu lado. Swipe, porra!